Um vídeo de trem passando sobre um deles e causa espanto. Oh, mas isso aqui... O Balanço Geral conseguiu encontrar o homem que publicou este vídeo polêmico. Ô, louco. Os caras são doentes. Daniel é quem aparece gravando o amigo Jonathan deitado no trilho, de olhos vendados, enquanto o trem passa em alta velocidade. Será que vai ser fácil pro anticristo, rapaziada? Há pouco... Olha aqui que o ser humano se expõe pra chamar atenção. Vai vendo. Centímetros do... O ser humano é capaz de tudo, irmão. De tudo. As coisas mais imbecis até as coisas mais satânicas. E imbecis também.